todo mundo vindo nessa porra. Tá todo mundo com a miséria. Tem que chegar sair da frente do vídeo aí, do vídeo a patrinha aqui pra trás também. Aqui. Pô, bicho, onde? Amigo Sky, vendo sacanagem aí. Desde é, jornalista da Record aqui, bicho, olha. Amigo sexual, motorista, da Bíblia, chequinha sendo sediada aí, pessoal, lendo cabra macho. Amigo F. Chapado. Tava chapado. A Viena dando gargalhada aí. Ligo batendo foto sem noção. Falou.